Acho que tá na hora da gente ter uma conversa. Pode falar. Eu acho que tá na hora da gente dar um tempo do nosso relacionamento de mentira. Não acredito que você vai fazer isso comigo. Não tem nada a ver com o fato de a gente ter perdido o concurso. Não é você, o problema sou eu. Você é um canalha! Vamos, meninas, vamos embora daqui! Você vai, mas devolve o sapato. Devolve meu sapato. Devolve o sapato dela! Faquenga! Gente, termina com uma, as três vão embora. Oh, coitado do seu Wilson. Gente, mas vem cá, então o que que ganhou esse concurso, hein? Obrigada, Tizil! Velninha Ganhevski! Ué, gente, mas gringa podia participar? Não, pode participar, não podia não, mas eles confundiram com a garota, eu falei, gringa, cala a boca, ela cala a boca, cala a boca, ela falou, ganha também, tira o segundo. Venceu! Tô acreditando que essa piriguetcheca ganhou o concurso. Gostou do vídeo? Quer rir ainda mais? Então clica nesse botão e se inscreve no canal. Aí você vai ficar sabendo sempre que entrar vídeo novo comigo, com o Paulo Gustavo, com a Samantha Schmutz, com esse elenco todo maravilhoso do Multishow e do Vai Que Cola. Agora, quer uma dica? Assiste esse vídeo aqui, ó. E esse aqui de baixo também. E esse aqui, e esse, e esse, e esse, e todos os vídeos. Se joga, vem!